aula de hoje será sobre as artes no período renascentista. Queremos aqui levar de forma gratuita aulas de qualidade para a comunidade em geral e para os candidatos ao Enem em particular. Nosso trabalho é suportado pela audiência de pessoas como você. Se gostar da aula e desejar, adicione seu nome ao canal e deixe um like. Obrigado e boa aula. Eu sou o professor César. O Renascimento foi um movimento na Europa que representou uma das principais mudanças de mentalidade na história da humanidade, caracterizando-se pelas mudanças das ideias em relação aos pensamentos medievais. Surgindo na Itália, em meados do século XIV, trouxe profunda evolução nas áreas da filosofia, política, economia, cultura, arte, ciência, entre outras. As artes, em particular, sofreram grandes renovações, com a valorização de aspectos humanos e da natureza, com um maior realismo e equilíbrio, desconhecidos no período medieval anterior. O prestígio dos artistas se torna grande no período e suas obras ganham valor e destaque. A Idade Média, época que antecedeu o Renascimento, foi um período que ficou conhecido pelo pouco desenvolvimento e por um pensamento totalmente voltado para a religião. Isso ocorria porque a cultura medieval estava intimamente relacionada ao teocentrismo, ou seja, por essa filosofia, Deus estaria no centro do universo. Poucas pessoas sabiam ler. Neste ambiente, não ocorriam questionamentos e o conhecimento era apenas reproduzido pelas instituições religiosas. Leia-se, a Igreja. Apenas com o declínio do sistema feudal no século XIV que pôde surgir a Renascença, em que o teocentrismo medieval vai ceder lugar ao antropocentrismo renascentista, com a chegada da Idade Moderna. É com a lenta dissolução do mundo medieval e com a queda de Constantinopla, em 1453, que surge, de forma natural e gradual, o Renascimento, que vai durar do século XIV até finais do século XVI. O Renascimento foi marcado pelo avanço científico, tecnológico, social e cultural, mas sobretudo pelo caráter humanista, que desafiava o engessamento medieval, buscando um renascimento da cultura greco-romana clássica. Com o humanismo, o homem passa a estar no centro do universo, e assim o teocentrismo dá lugar ao antropocentrismo, que é exatamente isso, o homem estando no centro do universo. Na filosofia, né? na mentalidade cultural, social. Mas os artistas deste período não ousam contestar as ideias religiosas, até por serem muitas vezes patrocinados por bispos e cardeais. Os artistas renascentistas buscaram inspiração na cultura clássica greco-romana, esquecida durante séculos. Também buscaram a perfeição, o equilíbrio e a harmonia. Ao contrário do período medieval, em que o corpo humano é desprezado, ocorre uma exaltação do mesmo, ainda que com uma verniz religiosa. O ser humano é posto na arte renascentista como centro do universo e da arte. Contrariamente à visão bidimensional medieval, é usada a técnica da perspectiva, com sensação de profundidade e maior realismo. Desta forma, os artistas do Renascimento romperam com a tradição gótica medieval, sem, no entanto, desafiar os dogmas da Igreja. O Renascimento surge na Itália no século XIV, favorecido pelo crescimento comercial e urbano que ocorreu em várias cidades do norte, tais como Gênova, Florença e Veneza. Ricos comerciantes e banqueiros, como a família Médici, apoiaram as artes, financiando pintores e escultores. Também o legado e resgate da cultura clássica greco-romana, bastante presente na Península Italiana, ajudou para que os grandes artistas deste período fossem atraídos pelas possibilidades, não apenas financeiras, como profissionais, para esta região da Europa. Aos poucos, o Renascimento foi difundido para o restante da Europa, mas o legado italiano do período seria permanente. Com o caminho rumo ao Renascimento, sendo aberto pela escultura e pela arquitetura, a pintura segue pela mesma trilha, ainda que com atraso. O pintor renascentista se descola do plano reto e bidimensionalidade dos seus antecessores medievais e vai buscar a perspectiva e a profundidade tridimensionais, tendo como base
um senso de exatidão matemática na busca de uma sensação da realidade. Com o aparecimento no período da pintura a óleo, foi possível melhorar as obras, pois o tempo de secagem era maior. Ocorreram também avanços, tais como o cavalete e novos pigmentos, que possibilitaram que as graduações de tons, que antes não eram possíveis, fossem feitas. O ser humano, retratado fielmente, foi o grande objetivo da escultura no Renascimento, com foco na beleza e na anatomia, buscando um realismo inexistente mesmo na arte da Antiguidade, de onde os escultores renascentistas se inspiravam. Os escultores renascentistas renascem a arte de escultura de corpos desnudos, que era muito comum na arte greco-romana e que desaparece no período medieval. Donatello abre este caminho com seu Davi, em tamanho natural, e a primeira estátua de uma pessoa nua desde a Antiguidade. Em contraste, no período medieval, os escultores produziam imagens puramente religiosas e sepulcros, refletindo a mentalidade gótica da época. Também a arquitetura busca retomar a cultura clássica e nela se inspira, mas colocando um caráter próprio. Os projetos são grandiosos, com beleza e perfeição sendo moldados pelas proporções simétricas e harmônicas. Novas técnicas de construção são introduzidas, tais como máquina para içar materiais, e colunas em vez dos pilares góticos, com uso de métodos matemáticos para a projeção do uso do espaço. A arquitetura renascentista tem um brilho especial, e o melhor exemplo é a Basílica de São Pedro no Vaticano, construído nesta época, e que terminou por suplantar o Panteão e a Basílica de Constantino, obras do período clássico. A literatura se beneficia com a invenção, no final do século XV, da imprensa de tipos móveis, por Johannes Gutenberg, que torna mais rápida e de fácil a disseminação de ideias. São trazidas de volta as ideias de Aristóteles e Horácio. Virgílio é relembrado. Também na literatura se busca o belo, o prazeroso, em contraste com o mundo medieval, onde esta visão era abafada. Formas literárias esquecidas, como a da epopeia, são relançadas com a ideia central de levá-las ao resto do mundo, para um progresso e modernidade que iria sepultar de vez a era feudal. Os Lusíadas de Camões é fruto do orgulho desta época de grandes aventuras e descobrimentos. O Renascimento é pleno de artistas importantes. Leonardo da Vinci, italiano, nascido em 1452 e falecido em 1519, foi pintor, escultor, arquiteto, inventor e escritor, com uma obra extensa em muitas áreas. Pinturas conhecidas: a Mona Lisa, a Última Ceia, a Virgem das Rochas e o Homem Vitruviano. Michelangelo, italiano, nascido em 1475 e falecido em 1564, foi principalmente escultor, mas também pintor, arquiteto e escritor. Davi, Pietà e Moisés são alguns dos seus trabalhos mais famosos. Seu trabalho mais lembrado é, paradoxalmente, uma pintura, a criação de Adão no teto da Capela Sistina, no Vaticano. Donatello, escultor italiano, nascido em 1368, falecido em 1466, se destaca com as esculturas de Davi e São Marcos. Rafael, pintor italiano, nascido em 1483 e falecido em 1520, entre muitos trabalhos geniais, podemos destacar o Casamento da Virgem. Dante, escritor italiano, nascido em 1265, falecido em 1321, foi também político. Entre vários trabalhos se destaca sua Divina Comédia. Maquiavel, escritor italiano, nascido em 1469 e falecido em 1527, foi com o livro O Príncipe que ganhou fama como o pai do pensamento político moderno. Fora da Itália, temos nomes importantes como Van Eyck, na Holanda, Rembrandt, na Dinamarca, e Dürer, na Alemanha. A arte no Renascimento trouxe de volta e aprimorou a cultura clássica. Este despertar intelectual promoveu uma revolução cultural, e assim acaba com a longa noite medieval que tinha se abatido sobre a Europa por quase 1000 anos, desde a queda do Império Romano. Quando pensamos em Renascença, difícil não se lembrar de Da Vinci, de Rafael, de Michelangelo, e de tantos outros,
cuja genialidade e coragem os fazem parte do panteão de gigantes do pensamento histórico e humano. Esperamos que vocês tenham gostado e aguardamos vocês novamente nas próximas aulas no nosso canal. Eu sou o professor Sérgio e este é o canal Solução Educar Prime. Até lá!